gente está no ar. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. É isso aí, minha gente. Tá começando mais um programa Som da Gente. E você já percebeu, o clima tá de romance. Sabe por quê? Porque hoje os casais que participam das noites de sexta-feira na Recreativa dos Comerciários, todas as sextas a partir das 21h30, tem os boêmios Orlando Gonçalves e Oswaldo Júnior fazendo o som. Mostra, Leno, para esses casais maravilhosos que dançam todos os gêneros, todos os ritmos musicais com os boêmios. Vamos curtir mais um pouquinho, vai! Aumente o som aí, meu amigo Wilson. Speed your love to me. É, legal demais. Olha, começando o programa Som da Gente, eles continuam dançando. E eu quero falar da Paramétricos Áudio na Rua Guanabara 2000. O telefone é 3436-7884. Paramétricos Áudio, tudo em equipamentos e instrumentos musicais, para você, meu amigo músico, exercer aí com muita maestria a sua profissão. 3436-7884. Obrigado também a Jana Jô Confecções, camisas e camisetas personalizadas comigo aqui na TV, no Canal 11 e também no nosso programa na Mais 103 FM, todos os domingos. Aliás, estou apresentando o PFC com a minha amiga Danuta Malavolta, domingo a partir das 11h30 da manhã. Jana Jô Confecções, na Rua Ibirapuera, número 193, no bairro Floresta. Alô, Josinei, um abraço. 3028-4931 é o telefone da Jana Jô Confecções. É clima de romance, como eu falei. É, vamos continuar curtindo um pouquinho mais os casais dançando. Mostra, Lennon, por favor. Esses são os casais, alguns dos casais que prestigiam os boêmios. Para de tocar um pouquinho, meu amigo Orlando, e fala deste projeto que já tem mais de 6 anos, não é verdade? Estamos aí sempre convidando os casais para dançar conosco todas as sextas-feiras. É um projeto que queremos levar muito adiante. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Maravilha! Fica ali na Rua Uruçanga, né? Atrás da Havan, para quem não sabe, você que gosta de dançar bolero, você que gosta de dançar aquele forró, você que gosta de dançar a valsa, você que gosta de dançar o shot, você que gosta de dançar aí a música romântica de uma forma geral, poderá prestigiar os boêmios, não é isso, Orlando? É isso aí, esperamos todos vocês, serão bem-vindos. Grande estacionamento, comida boa, cerveja barata e boa música. Abraço a minha amiga Cida, você não veio, hein, Cida? Quero te pegar. Um abraço para minha amiga Cida da Recreativa dos Comerciários. E agora então, antes do break, vamos interpretar um grande clássico da música mundial, que é uma composição de Charlie Chaplin. E eles vão dançar, vocês vão curtir em casa, os casais dançando aqui, a música Smile. Smile, drug your head is aching. Smile, when drug is breaking. When there are clouds in the sky, you've got by. If you smile, drug your fear and sorrow. Smile when maybe tomorrow you see the sun come shining through for you.
Light up your face with gladness, hide every trace of sadness. Add your cheer, maybe even so near that the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. La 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 Light up your face with gladness, hide every trace of sadness. Add your cheer, maybe even so near that the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. Opa, os boêmios do programa Som da Gente. Vamos aplaudir, minha gente. Intervalo chegando, daqui a pouquinho nós voltamos com mais música e dança. Dançando na TV, aqui no Som da Gente, com o público da Recreativa dos Comerciários. Voltamos já. O som da gente está no ar. Você está à procura de um local para realizar seu casamento, aniversário, evento corporativo, evento empresarial? Vá ao Restaurante Kaoma, localizado na rua Baltazar Buchle, no bairro Espinheiros. O Restaurante Kaoma possui amplo estacionamento com segurança, ambiente climatizado, com 2 amplos espaços e agradável ambiente, buffet diversificado, além de uma equipe pronta para lhe bem atender. Fone para contato 3437-1567. Acesse kaomaeventos.com.br. A indústria de borrachas NSO se consolida pela excelência na produção e desenvolvimento de artefatos de borracha em geral. A preocupação com o meio ambiente, responsabilidade social, bem como a valorização de seus colaboradores, fazem da NSO referência no mercado nacional e internacional, buscando sempre a melhoria contínua e atendendo às necessidades de seus clientes através da qualidade de seus produtos e serviços. NSO Borrachas, 30 anos de excelência e qualidade. Sua casa merece o que há de melhor em móveis planejados sob medida. E na Nilson Móveis Planejados você vai encontrar o bom preço e a qualidade que se encaixam no seu orçamento e em cada ambiente do seu lar. Modernidade, comodidade, praticidade. Nilson Móveis Planejados tem. As melhores condições de pagamento facilitam a sua compra. Ligue 3439-2000 e agende uma visita com um dos nossos projetistas. Nilson Móveis Planejados. Móveis conceito, modernidade e exclusividade. Televendas 3439-2000. O seu carro merece o melhor. Troque já as suas placas. Material de qualidade e excelente acabamento é com a Maxi Placas. Avenida Beira Rio, 2865. Fone 3435-0320. Autoelétrica Colincar. Trabalhamos com bateria montana, conserto de alternadores de automóveis, caminhões, tratores e empilhadeiras, alarmes e trava elétrica. Rua Vice-Prefeito Luiz Carlos Garcia, número 427, no bairro Costa e Silva. Telefone 3435-2755. Plantão até às 23 horas. Fone 3435-2755. Autoelétrica Colincar. Infolim Soluções. Manutenção em computadores e notebooks. Redes. Desenvolvimento de sites e hospedagem web. 12 anos trazendo soluções.
Fone 47 9616 9847 ou acesse www.infolim.com.br. Infolim Soluções. Erupson. Unindo tecnologia de ponta e profissionalismo, Erupson Mega Audio Sonorização Profissional é referência em sistema de sonorização e iluminação no sul do país. Locação de som, luz, palco, geradores para todos os tipos de eventos, formaturas, casamentos, bailes, festivais e shows nacionais. Erupson. Acesse www.erupson.com. Erupson. Telefone 47 34730480 8849-1213. Restaurante Tomé do Escolinha. O Restaurante Tomé conta com o buffet mais completo do bairro, com vários tipos de sobremesas e saladas, e tudo monitorado por uma nutricionista. O Restaurante Tomé conta ainda com teleentrega de marmitas térmicas pelo telefone 3227-9668. Restaurante Tomé, Rua Adolfo da Veiga, 293, Escolinha, Joinville. O som da gente está no ar. Opa, que legal, minha gente! Esse é o programa Som da Gente. Olha aqui, você que está ligadinho em Joinville. Você está ligado em Joinville, você está ligado em Jaraguá do Sul, no canal 19. Em Itajaí é canal 21. Minha gente, há mais de 8 anos, trazendo os talentos da nossa região para o seu televisor, o programa Som da Gente, que é o programa do povo. AGT Neto Stenger, muito obrigado, meu amigo Neto Stenger, escola de música de primeira qualidade. Você vai colocar seu filho, sua filha, para aprender algum instrumento musical, pode ser contrabaixo, guitarra, bateria, teclado, violão, técnica vocal e muito mais na AGT Neto Stenger, na rua Alexandre Chilem, número 257. Ligue e fale com meu amigo Neto Stenger, 3439-3203. 3439-3203. Também quero recomendar para você a nossa banda Portal do Som. Se você ainda não conhece, acesse o nosso site www.bandaportaldosom.com.br. Final de ano chegando, você vai fazer aquela festa de confraternização, www.bandaportaldosom.com.br. Ligue pra gente. Estamos aqui no Som da Gente com os casais maravilhosos que dançam todas as sextas-feiras na Recreativa dos Comerciários, na Rua Uruçanga, ali atrás da Van, também conhecida como Tófanos Eventos. Queremos agradecer. Mostra, Oleno, dá um close aí em cada uma das pessoas que estão aqui nos prestigiando nessa noite. Está aí o meu amigo Euclides, está aí o Roberto e sua esposa. Vai falando aqui, Orlando, rapidinho. Renato e sua esposa, o Silvio com a sua esposa, o Enzo e sua esposa, o Valdir e sua esposa, Carmen e o Hermes, sempre conosco. Mas o Dilson não está com a sua esposa, não? O Dilson está com a minha esposa. Euclides com a Rose, que sempre prestigia a gente. Eu só tenho a agradecer esse pessoal que apoia, não só agora, há 8 anos com os Boêmios. Maravilha, mais uma salva de palmas. Vamos cantar uma música de Julio Iglesias, um bolero, vamos dançar um bolero, minha gente? Bolero de Julio Iglesias para vocês, Begin. Aliás, o nome da música é Volver a Empezar. Vamos lá. When they begin, quiero sentir las cosas de siempre. Quiero saber si tú aún me quieres. Quiero volver a empezar. When they begin, quiero saber qué fue de tu vida. Quiero saber si todo se olvida para volver a empezar.
Yo que siempre jugué con tu amor hasta el final, y seguro yo estaba que tú aún me querías. Hoy al ver que ya todo acabó, ¿qué no daría para volver a empezar? Día a día te hacías querer un poco más. ¿Quién me iba a decir que una vez te perdería? Y hoy al verme tan solo sin ti, ¿qué no daría para volver a empezar? When they begin, quiero sentir las cosas de siempre. Quiero saber si tú aún me quieres. Quiero volver a empezar. Y yo que siempre jugué con tu amor hasta el final, y seguro yo estaba que tú aún me querías. Hoy al ver que ya todo acabó, ¿qué no daría para volver a empezar? Día a día te hacías querer un poco más. ¿Quién me iba a decir que una vez te perdería? Y hoy al verme tan solo sin ti, ¿qué no daría para volver a empezar? Para volver a empezar, para volver a empezar. Opa, que legal! Olha, você que gosta de dançar, você que curte dança, que gosta de todos os ritmos, de todos os gêneros musicais, achou que Joinville não tinha um ambiente assim? E tem, toda sexta, a partir das 21h30, na Recreativa dos Comerciários Tófanos Eventos. Roda, roda, pode aplaudir que daqui a pouquinho tem mais música boa com dança no som da gente. O som da gente está no ar. A indústria de borrachas NSO se consolida pela excelência na produção e desenvolvimento de artefatos de borracha em geral. A preocupação com o meio ambiente, responsabilidade social, bem como a valorização de seus colaboradores, fazem da NSO referência no mercado nacional e internacional, buscando sempre a melhoria contínua e atendendo às necessidades de seus clientes através da qualidade de seus produtos e serviços. NSO Borrachas, 30 anos de excelência e qualidade.
Paramétricos Áudio, sua melhor loja de áudio profissional e instrumentos musicais. Ótimo atendimento, preço justo, prazo em até 10 vezes? Sim, na Paramétricos dá pra fazer. Sonorização para igrejas, bandas e casas de shows. Projetos e instalações de equipamentos. Estúdio de gravação e ensaio. Paramétricos Áudio, Rua Guanabara, número 2000, bairro Guanabara, Joinville. Fone 3436-7884. Acesse www.paramétricos.com.br. O som da gente está no ar. Vamos dançar com os boêmios! Tu és a criatura mais linda que meus olhos já viram. Tu tens a boca mais linda que a minha boca beijou. São meus os teus lábios, esses lábios que os meus desejos mataram. São minhas tuas mãos, estas mãos que as minhas mãos afagaram. Sou louco por ti, eu sofro por ti, te amo em segredo. Oh, esse corpo divino que pelas mãos do destino a mim tu vieste. Tenho ciúme do sol, do luar e do ar. Tenho ciúme de tudo. Tenho ciúme até da roupa que tu veste. Gosto quando sua mão vem passear no meu corpo. Atrevida me assanha, me atiça, me arranha, me deixando quase louco. Gosto quando seu olhar quero te ver dentro do meu. Minha pupila dilata, num segundo ela relata que o meu amor é seu. Só sei que você de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim o puro mel que eu guardei para adoçar o fruto especial. Só sei que você é tudo que tem, igual a você não há ninguém. Um alto astral, te amar é um bem que apago a qualquer mal. Só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim o puro mel que eu guardei para adoçar o fruto especial. Só sei que você igual a você não há ninguém. Um alto astral, te amar é um bem que apaga qualquer mal. Os boêmios com vocês, obrigado. Muito obrigado a vocês que prestigiaram, que vieram. Quero agradecer aqui, Orlando, a esses casais, nossos amigos maravilhosos, que aceitaram o nosso convite e vieram gravar o som da gente com a gente hoje. Muito obrigado a todos, boa noite, compareçam sempre nos nossos eventos, que vocês serão sempre bem-vindos. Legal demais! E você, telespectador, gostou, né? Eu tenho certeza que você gostou. Então você pode fazer parte também dessa família que é a família Os Boêmios. É só você comparecer
todas as sextas, a partir das 21h30, ali na Recreativa dos Comerciários, também conhecido como Tofa nos Eventos. Você comparece, é claro, com a sua esposa, com a sua namorada, com os seus amigos e vai prestigiar a música que não toca mais no rádio, mas toca no coração das pessoas. Toda sexta, a partir das 21h30, Orlando Gonçalves e Oswaldo Júnior, os Boêmios, na Recreativa dos Comerciários. Lembrando que estou ao vivo nesse momento, se é domingo, se você está vendo o programa no domingo, não é reprise, estou ao vivo nesse momento na Mais 103 FM, das 11h30 até às 14 horas com o PFC Pagode Futebol e Companhia, programa que eu apresento com a minha amiga Danuta Malavolta. E das 14 até às 16h30 com Victória, aplausos para ela na mesa de som. Beleza, Victória? Até às 16h30 com o som da gente. E agora vamos jogar tudo para cima, porque a música é alegria e os boêmios é alegria. E lá termina sempre assim, nesse clima de alto astral. Obrigado e até domingo que vem. Um grande beijo. Na semana que vem tem Nicolás e Mateus cantando seus sucessos aqui no som da gente. Vamos que vamos! Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. Simbora, povo, viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar na beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita, é o quê? É bonita, é bonita e é bonita. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar na beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita. É bonita e é bonita. E a vida o que é, diga lá, meu irmão. Ela é a batida de um coração. Ela é uma doce ilusão, mas e a vida? Ela é maravilha ou é sofrimento? Ela é alegria ou lamento? O que é, meu irmão? Mas há quem fale que a vida da gente é um nada no mundo. É uma gota, é um tempo que nem dá um segundo. Há quem fale que é um divino mistério profundo. É o sopro do Criador, numa atitude repleta de amor. Você diz que é luxo e prazer, ele diz que a vida é viver. Ela diz que melhor é morrer, pois amada não é e não quer mais sofrer. Eu só sei que eu confio na moça e na moça eu ponho a força da fé. Somos nós que fazemos a vida, como der ou quiser ou puder. Sempre desejada, por mais que esteja errada. Ninguém quer a morte, só saúde e sorte. E a pergunta roda e a cabeça agita. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar na beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita. É bonita e é bonita. Bonita, é bonita e é bonita. Quem parte leva a saudade de alguém que fica chorando de dor. Por isso eu não quero lembrar quando partiu meu grande amor. Ai, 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 tá chegando a hora. O dia já vem raiando meu
boêmios têm que ir embora. Canta comigo! Ai, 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 chegando a hora. O dia